no espaço Sérgio Porto com a banda Ludov. Gostaria muito que vocês se apresentassem pra gente, por favor. Vamos lá, você é? Eu sou Vanessa. Vocalista. Vocalista, é. Verdade, é isso que eu faço. Você? Eu sou Mauro, toco guitarra e teclado. Eu sou Abacuque, toco guitarra. É. Guitarra e canto. E canta também. Músicos, né? Eu sou Chapolin, toco batera. Eu sou Edu, eu baixo. E aí, como é que vocês, o que vocês acharam do evento? Qual foi a vibe? Que tava ótima, que eu percebi. Como é que vocês, o que vocês acharam? Qual foi da vibe? Vibe melhor não tinha como ser. Banda amiga tocando junto com a gente. Granja, lotou a casa, aqueceu o público pra gente. E chegamos no palco só pra fechar a noite com... Entrar o ano com o pé direito, foi lindo. Vocês são calorosas, cariocas. Só cantando as músicas, até as que não saíram em disco ainda. É, como é que se faz isso, cara, pra cantar a música que não saiu ainda? Algo vazou, hein? É um milagre. Acho que o cara vê muito show e decora e transcreve. Um caderninho, né? É, vem com um caderninho. E anota e passa pros outros. A gente já descobriu isso. Assim. Já deve estar na web, hein, cara? Isso aí. Eu já vi e largava as meias pelo chão. O vídeo da boca de tá na minha frente. Então, super bacana. Vocês poderiam contar um pouquinho da história, como é que vocês surgiram, como é que foi? História, que é um começo de contar história. Meu pai, era uma vez, estudou com a minha mãe. O Ludov começou, esse conjunto começou a funcionar em 2002. A gente tinha uma banda antes, a maioria de nós era parte de outra banda, a gente tocava junto, não sei o quê. Mas que quisemos mudar um pouco o esquema, a sonoridade mesmo, e montamos essa banda nova, Ludov, em 2002. De lá pra cá a gente gravou um EP com 6 músicas, conseguimos lançar um clipe na MTV, que foi o Princesa, né, que conseguiu uma premiação ali da MTV no VMB 2004. E aí assinamos com a gravadora agora, final do ano passado, vamos lançar um disco novo, se tudo der certo, antes do carnaval ainda. Tá quase pronto. Yeah.